Oi, gente, meu nome é Vanessa e hoje eu vim mostrar para vocês como que eu reformei a minha lareira. Então, é o seguinte, ano passado eu resolvi fazer ela e ela realmente é de tijolo de gesso. Fiz ela e esse ano resolvi reformar, porque eu tenho uma criança de 2 anos e assim, para quem tem uma criança de 2 anos entende muito bem o que eu tô falando. Ele não para, ele faz tudo embaixo dessa lareira. Ele come, brinca, ele até já chegou a cochilar sentado embaixo da lareira, enquanto comia e corria. Sentou lá e foi descansar, simplesmente. Mas enfim, eu quero mostrar para vocês um pouco do passo a passo. A minha lareira ela estava bem desgastadinha devido a tudo que eu falei, né? Se passou um ano e assim como pintei a casa, eu resolvi também reformar ela, colocando mais tijolinhos de gesso, que eu fiz com a forma de silicone, e aí fui colocando e estou mostrando para vocês o passo a passo. É bem mais tranquilo reformar do que fazer, né? Eu construí ela do zero sozinha. Então, para mim foi bem mais fácil. Só demorei um pouco devido a ter outras coisas para fazer. Fiz o gesso 3D antecipadamente e fui colocando. A gente inicia limpando o local, né, no passo a passo. E antes de tudo, gente, eu quero lembrar que eu acelerei o vídeo o máximo possível para que seja de fácil compreensão e não fique tão cansativo. Assim, voltando ao passo a passo, a gente limpa o local, né, que vai fazer a aplicação, tenta deixar o mais rente possível para poder as peças ficarem organizadas. Esses tijolinhos, eles não vão ficar idênticos um ao outro, porque eles são realmente diferentes, mas para ficar bonito. E eu gosto também de vedar todas as brechas, para não ter insetos de entrar lá né, não fazerem morada na minha lareira, porque isso eu não quero. Então, assim, eu tirei todos os excessos, para que não fique nenhuma brechinha, certo? Mas no final eu ainda vi algumas brechinhas, mas eu vou consertar. Então, após fazer isso, a gente pode ir limpando com uma escova de roupa ou então uma vassoura para tirar todas as bolinhas que ficarem do excesso, né? Vamos dizer assim, rejunte que eu passei entre as brechas. E aí vou varrendo com a vassoura ou então passando a escovinha de forma suave e que saia, né? Normalmente esse gesso ele vai ficar com relevo, ele é muito bonito justamente por ele ser assim meio irregular, meio mais assim largado, né? Então ele fica muito bonito por ser assim, ele fica uma forma mais despojada assim e aconchegante. Eu amo esse modelo de gesso. Eu fiz ele na minha outra casa, tanto em 3D como em pintura, ficou parecendo papel de parede. Eu prefiro pintar com as fitas. Tem pessoas que preferem de outro jeito, né? E cada jeito é válido. Mas eu gostei do jeito que eu fiz. Então, assim, espero que vocês consigam, que dê tudo certo, que vocês gostem. O resultado final ficou maravilhoso. Eu amei ter feito. Desculpem qualquer coisa, eu não tenho tanta intimidade assim com as câmeras e nem com a gravação, né, de voz. Já são umas 10h47 da noite. Ainda estou aqui no processo de tentar gravar o áudio, ver se dá certo para encaixar no vídeo, mas espero realmente que vocês gostem, que vocês façam em casa e se vocês ou na casa de alguém que vocês queiram
dar uma arrumada, né? Ajudar a pessoa que quer fazer e não sabe. Se você tem essa criatividade, esse talento, ou pelo menos a vontade, já é muito importante de querer ajudar e se propor a fazer. Então, se você chegou até aqui, eu agradeço. Eu peço que vocês curtam, podem comentar, aceito sugestões. Sou muito grata por vocês estarem assistindo meu vídeo e desculpa alguma coisa. Como eu falei, não tenho intimidade para gravar vídeo, mas eu queria muito que vocês vissem o meu processo de reforma da minha lareira, porque foi muito importante fazer. Durante anos eu sonhei com ela, tentei com que alguém fizesse para mim e as pessoas que eu falava não sabiam fazer, não sabiam estipular valor nem nada. Então eu simplesmente com um sonho e um lápis eu planejei e depois coloquei em prática, assim, meio que uma loucura, mas deu tudo certo, consegui fazer ela, chumbei ela na parede, certifiquei que ela estava bem segura, porque, como eu falei, eu tenho crianças em casa e ela precisaria estar bem fixa. Então, ela é toda chumbada na parede, tanto na horizontal quanto nas verticais. Ela é bem chumbada, fixada, sabe? E, assim, fica maravilhosa. Eu passo o ano todo assistindo TV com minha lareira ali embaixo, porque foi um sonho e aí eu consegui realizar. Não é de verdade, mas dá um charme ao ambiente. Fica uma coisa mais sofisticada. E assim, quando você tem um sonho, não importa o que os outros falem, o importante é você realizar. E eu realizei, graças a Deus. Ele me deu forças e eu consegui fazer do meu jeito, mas consegui. Sou muito feliz e realizada por isso. Agradeço vocês por terem chegado até aqui. Mais uma vez, obrigado. Espero que vocês façam realmente ou peguem a ideia dos tijolinhos para fazer uma parede. E se tiverem alguma ideia para me falar, podem falar. Como eu já disse antes, eu aceito sugestões. Galerinha, também quero mostrar para vocês um pouco da arrumação que eu fiz para o Natal em cima da minha lareira. Eu comprei, na verdade, eu esqueci o nome, mas eu comprei tipo aqueles ramos de árvore que dá para fazer guirlandas. Tem na maioria das lojas de cama, mesa e banho, assim, variedades, né? Então, comprei pela internet. Depois eu vi que poderia ter comprado o mais próximo. Só que, assim, amei. Então, pra mim, deu tudo certo. Foi uma coisa pela outra. Montei ela na minha lareira. Foi um pouco difícil, porque eu não quis furar a minha lareira. Eu comprei uns ganchos que colavam, mas como o gesso estava fresco ainda, acabou que eu tive uma certa dificuldade para anexar os adesivos, né, dos ganchos lá. Tive que usar bastante fita. Foi um processo bem trabalhoso. Vocês podem ver que tá bem rápido e demorou bastante, sabe? Mas o resultado final ficou muito legal. Espero que vocês gostem também. E depois eu posso estar mostrando para vocês um pouquinho da minha vilinha natalina que eu fiz em cima. Porque ao redor da lareira eu fiz toda uma armação com galhos, com esse aramado que eu falei, esse galho aramado. Coloquei ao redor e em cima mesmo da lareira fiz uma vilinha com trem, presépio, casinhas, igreja, casinha do Papai Noel. Então, eu fiz toda uma decoração em cima, na minha lareira, ao redor dela também. E embaixo ainda coloquei uma iluminação, não com fiação, não. Eu coloquei com aquelas
pilhinhas mesmo, porque para mexer em energia é outra coisa, eu não consigo, eu tenho medo. Mas consegui colocar luzinhas que você pode comprar na internet, ou então fio de fada, que também tem, e muitos outros, né, que você pode estar comprando e colocando lá. Então está aí o meu príncipe, um dos meus príncipes aí, agradecendo a vocês por chegarem até aqui. Espero mesmo que vocês tenham gostado. O resultado fica lindo, como vocês podem ver. Eu coloquei essa fita de LED no ano passado e ela pode ser colocada na TV ou, né, outra conexão, mas eu preferi comprar uma pequena extensão, conectar a ponta dela até o interruptor e quando eu quero ligar, eu ligo, porque assim a durabilidade da fita é maior. Eu via que ficava tirando e colocando, e aí eu deixei ela fixa, conectei, como já falei, e aí quando eu preciso acender ela, então eu só faço ligar. Obrigado, gente, por chegar até aqui. Obrigado, curtam.